Olá, boa noite. Começa nesse instante mais uma edição do Agora TV, uma produção do portal de notícias Agora RN, transmitindo ao vivo pelo Facebook nossas entrevistas com os nossos convidados. E nesta sexta-feira vamos continuar dando sequência às entrevistas com os candidatos a prefeito de Natal nas eleições deste ano de 2016. Desta feita, vamos receber a deputada estadual Márcia Maia, candidata do PSDB à prefeita de Natal. Você confere todo o conteúdo do portal de notícias Agora RN acessando o endereço eletrônico www.agorarn.com.br e também acessando as mídias digitais do portal Agora RN. Boa noite, deputada, candidata à prefeita de Natal pelo PSDB, Márcia Maia. Boa noite, Alex. Boa noite a todos e a todas. É um prazer estar aqui para a gente debater, para a gente discutir um pouco sobre esse momento que a gente está vivendo. Obrigado, deputada, por ter vindo, aceitado o nosso convite. Deputada, o que é que a senhora tem a dizer nesse momento, sobre sua candidatura à prefeita de Natal? A prefeita de Natal, pré-candidata, a candidatura já foi homologada na convenção. No dia 4, né, uma grande convenção que nós fizemos, uma bela festa da democracia, onde a gente reuniu não apenas os convencionais, mas pessoas que foram também simpatizantes da nossa candidatura, e nós homologamos naquela oportunidade a nossa candidatura a prefeita, vice também, como vice, com os pré-candidatos também a vereadores. E foi algo extremamente importante, eu acho que não só para o nosso partido, que tem que ter candidatura própria. Havia uma recomendação, digamos assim, nas cidades acima. Além disso, havia um desejo natural das pessoas em relação a uma nova alternativa para a cidade, as pessoas das diversas comunidades, das quatro regiões administrativas de Natal, além da própria discussão interna dentro do partido. Na composição da nossa coligação, eu acho que é importante. Natal está precisando de um gestor, de uma gestora que possa resgatar a cidadania do povo natalense. A cidade está praticamente abandonada nas diversas políticas públicas. Nós que temos andado, conversado, dialogado, escutado a população, uma população que está aí enfrentando esse problema grande da violência, né? Natal hoje, Natal que foi uma cidade tranquila. Há um tempo atrás, uma cidade segura, tranquila, onde as pessoas tinham o direito constitucional de ir e vir, as pessoas perderam esse direito. E a Natal de hoje, a Natal é a segunda cidade do país mais violenta em termos proporcionais. Então, as pessoas estão amedrontadas, estão sofrendo com isso. E isso está, inclusive, afetando também, Alex, a economia da nossa cidade. A própria atividade econômica mais importante, que é o turismo, é sofrido com esse problema da violência. O próprio comércio também, quantas lojas não chegaram a fechar por conta da insegurança na nossa cidade. E o gestor não pode só mentir, porque afinal de contas, o gestor de uma cidade, ele tem que se preocupar com tudo que acontece na sua cidade, no seu município. E é aqui que as coisas acontecem, né? Então, o gestor não pode ficar omisso e achar que tudo é responsabilidade do governo do estado, do governo federal. Não, tem que assumir e enfrentar o problema de frente, né? E isso, infelizmente, a gente não tem na prefeitura de Natal hoje. A senhora foi até recentemente aliada do prefeito de Natal, Carlos Eduardo Alves. A senhora acredita que isso pode causar algum embaraço na campanha, de alguma maneira? Não, de forma nenhuma. Eu sou muito tranquila em relação a essa situação, porque quando nós fomos apoiar o prefeito, inclusive Vilma, na época, deixou de ser candidata à prefeita porque entendia que Natal precisava dessa união, precisava da sua colaboração, precisava da sua contribuição, da sua experiência, e resolveu então uma atitude de desprendimento, até de humildade mesmo, ser candidata a vice-prefeita de Carlos Eduardo, para colaborar e para contribuir. Acontece que quando passou a campanha e se assumiu a prefeitura e a vice-prefeitura, o prefeito não quis a contribuição de Vilma e de todos nós, de modo geral, que nós estávamos ali como um grupo, não quis a colaboração, não quis a contribuição, isolou Vilma ao ponto de Vilma não ser nem convidada para as reuniões de secretários, né?
Então, ele não dialogou de forma nenhuma, não escutou, né, porque também parece que isso é característica do gestor, do prefeito atual, não escutar, não dialogar, não, é, não, não é, considerar, digamos assim, as pessoas. E talvez em relação a Vilma ele tivesse medo do poder de Vilma, da força de Vilma, digamos assim, por ela ter sido já gestora muitas vezes de Natal, gestora do Estado, enfim. O fato é que nós não tivemos a oportunidade de participar, nós ficamos no isolamento, portanto, a aliança se desfez praticamente ao assumir a Prefeitura de Natal. Deputada Márcia, candidata do PSDB à Prefeita de Natal, por falar no prefeito, está nas ruas, nesse exato momento, uma discussão envolvendo a situação dele, de ser ficha suja, em função da reprovação das contas de 2008, do mandato passado dele, no ano de 2012. Né? Um liminar da justiça garantiu com que, por exemplo, ele fosse candidato nas eleições passadas, inclusive na que ele venceu. E essa semana teve uma decisão do Supremo Tribunal Federal dando força às decisões das câmaras e não mais a do Tribunal de Contas do Estado, que era a decisão que sustentava, que foi sustentada a elegibilidade do prefeito. Como é que fica isso aí? A senhora está acompanhando esse assunto? O prefeito, na sua visão, com essa decisão, pode ficar inelegível? E como é que a senhora analisa o fato dele ter tido as contas reprovadas de gestão do ano de 2008? Olha, Alex, esse é um assunto novo, né? Saiu hoje. Obviamente que as assessorias jurídicas, os advogados, aquelas pessoas experientes nessa área devem estar já analisando essa situação. Né? Nós encaminhamos para a nossa assessoria jurídica para ver também, analisar com profundidade. Eu não tenho ainda um retorno em relação a essa situação. Mas nós vamos aguardar nos próximos dias. Eu acho que o prefeito Carlos Eduardo foi, eu acho que talvez o único prefeito que teve as contas reprovadas na Câmara Municipal de Natal e mesmo assim conseguiu ser candidato e conseguiu ser diplomado, conseguiu ser gestor da cidade, porque me parece que todos os outros, digamos assim, gestores que tiveram suas contas reprovadas, não conseguiram ser candidato a prefeito ou a prefeita das diversas cidades pelo Brasil afora. Não tenho conhecimento de foi realmente uma exceção, digamos assim, e agora vem à tona novamente essa situação. Obviamente que eu não estou aqui desejando que o prefeito saia do páreo para poder a gente ter mais oportunidade, não. Acho que nós vamos crescer nessa campanha, independente da presença do prefeito Carlos Eduardo. Nós queremos o debate com e principalmente o debate com a população de Natal. Nós queremos discutir as políticas públicas na área da segurança, da saúde, da educação, do esporte, do turismo, da cultura, enfim, todas as políticas públicas nós queremos debater com a população de Natal, com as comunidades de Natal e, obviamente, nós teremos também a oportunidade de debater com os candidatos e com o prefeito de Natal, se ele participar dos debates que vão acontecer ao longo dessa campanha. Deputada Márcia, a senhora falou agora em segurança pública, né? Recentemente, a cidade do Natal e o estado do Rio Grande do Norte passou por maus bocados em função de uma crise no setor envolvendo líderes de facções, de presos em presídios e ações criminosas nas ruas que teriam sido ordenadas de dentro dos presídios. Nesse debate surgiu também qual seria a discussão sobre a participação do prefeito Natal. Inclusive ele teve um momento triste de uma declaração que terminou até subjugando um pouco ali a Polícia Militar, a Polícia Civil. Trazendo para o debate esse assunto, como é que a senhora avalia esse episódio e qual deveria ser, na sua opinião, a participação da Prefeitura no que diz respeito à segurança pública? Em primeiro lugar, né, eu gostaria de dizer que todo gestor ele tem que se preocupar com o que acontece na sua cidade. Né? E esse problema da violência é um problema que é responsabilidade, sim, do gestor municipal. Né? Nós sabemos que a segurança pública é uma responsabilidade direta do governo do Estado,
Mas a Prefeitura de Natal, ela não pode ficar à margem desse processo, até porque nós temos que trabalhar com a prevenção, com as políticas de prevenção, né? Por exemplo, nós temos o problema das drogas. As drogas têm ficado cada vez mais forte, né? E a porta de entrada em Natal das drogas do Rio Grande do Norte, isso é dito pelas polícias de um modo geral, e nós temos que. Que é a responsabilidade do município de Natal, nós temos que ter ações preventivas, nós temos que ter o esporte funcionando, não é? A ocupação dos espaços públicos, a iluminação, que nós sabemos que nós pagamos uma taxa de iluminação pública, mas as ruas estão escuras, contribuindo para a ação dos criminosos, né? Então é necessário que a prefeitura faça a sua parte no fortalecimento das políticas sociais. Qual a política, por exemplo, de geração de emprego e renda nessa crise econômica que nós estamos vivendo, não é? Com a crise do desemprego, com o aumento do desemprego, sobretudo em Natal, qual a política da prefeitura? Nós não conhecemos a política da prefeitura em relação à geração de emprego e renda. Quando a gente foi, no caso, secretária, eu fui já gestora municipal de trabalho, habitação e assistência social, nós tivemos uma política forte nessa área, com o programa C. Programa de sistema de emprego e renda. Nós tínhamos a qualificação profissional, o microcrédito funcionando, né? Os novos empreendimentos sendo acompanhados por agentes que estavam ali permanentemente acompanhando para fazer com que o negócio não fracassasse dos pequenos empreendedores. Nós tínhamos uma política pujante, forte nessa área, que infelizmente acabou com centros de qualificação profissional, porque nós sabemos que é necessário formar e qualificar os profissionais, até aquele que está com seu emprego, que está no mercado de trabalho, se não se reciclar, se não se qualificar, ele acaba tendo também, perdendo o seu posto de trabalho. Então é necessário uma política forte nessa área. E além disso, o prefeito, o gestor, tinha que dialogar, tem que dialogar com o governo do estado. A gente não pode admitir que tenhamos um prefeito que não dialoga com o governador do estado por questões políticas. E aí o prejuízo é de Natal. Como é que não dialoga porque já considera o governador adversário de 2018, quer ser reeleito como prefeito de Natal, usando o Natal como trampolim para um projeto político eleitoral e a cidade sendo prejudicada, não é? Então, eu acho que tinha que ter um enfrentamento naquele momento, né, com coragem, com determinação, com humildade também, ter ligado, ter se colocado à disposição. Ter feito um trabalho também com a Guarda Municipal, inclusive na entrevista desastrosa que ele deu, ele reconheceu que não deu apoio à Guarda Municipal. Eu tenho conversado com a Guarda. São 464 homens e mulheres da Guarda Municipal que não têm apoio nenhum. A Guarda que está aí sem o Conselho Municipal de Segurança, que não funciona em Natal, que está aí com a lei federal que tinha que regulamentar. Agora, no máximo até 2 anos, e não foi regulamentada, né? Tendo um prejuízo enorme para a Guarda, que não tem frota, que não tem veículo suficiente. Nós temos aí o próprio patrimônio da prefeitura está desprotegido. Eu vou dar um exemplo: tem unidade de saúde, como por exemplo a unidade de saúde do Pajuçara, foi assaltado 21 vezes. Gente, 21 vezes com Uma cópia, única. uma única unidade com cópia do BO. Do boletim de ocorrência. Então, esse é um fato verdadeiro. Eu conversei com as pessoas de Pajuçara. E da mesma forma que acontece nos postos de saúde, acontece também a violência no entorno e dentro das escolas. Por quê? Porque a guarda não tem apoio do prefeito para poder fazer a proteção do patrimônio público, quanto mais a proteção do cidadão. Agora, se tivesse apoio da prefeitura, a guarda poderia sim estar. Cumprindo a sua missão institucional, que foi criada na época de Dilma gestora, né, onde as coisas realmente funcionavam naquela época, não só na parte da segurança, das políticas sociais, mas da infraestrutura, né, da urbanização da cidade, enfim, agora está tudo abandonado. Tá mais ou menos do mesmo jeito da gestão de Micala, né, porque a saúde está do mesmo jeito. Só para você ter uma ideia. Para você marcar uma consulta, você tem que chegar na unidade de saúde de 1 a 2 horas da manhã. Tem que levar o colchão, dormir na unidade de saúde para poder tentar conseguir uma vaga para um médico. Mesmo jeito para marcar exame. Exame laboratorial, exame simples, exame hemograma.
só tem direito, cada unidade, a ter 5 exames. Eram 12, diminuiu para 8 e agora diminuiu algumas unidades para 5. Então, como você vai fazer a saúde preventiva de quem tem hipertensão, de quem tem diabetes, se não há a oferta do serviço pela Prefeitura de Natal? Deputada Márcia Maia, candidata do PSDB à Prefeitura de Natal. Deputada, a senhora falou aí em guarda municipal, que lembra servidores, falou em qualificação na época que a senhora foi secretária de Trabalho, Habitação e Assistência Social, que também lembra funcionários públicos. Como é que a senhora avalia hoje a situação dos funcionários públicos na Prefeitura de Natal e que tipo de proposta a senhora levaria para eles em caso de eleita prefeita da cidade? Em primeiro lugar, dizer que ainda em relação à Guarda Municipal, acho que faltou complementar, não foi criado o plano de cargos, carreiras e salários da Guarda Municipal. Isso é outra situação também, que nessa lei tinha que, até 2 anos, ser criado o plano de cargos, carreiras e salários da Guarda Municipal, e isso não foi feito, né? Porque também a Prefeitura se nega a dialogar com a Guarda Municipal. Da mesma forma que se nega a dialogar com a Guarda Municipal, se nega a dialogar com todos os servidores, de modo geral, da Prefeitura. Então, falta diálogo com os servidores da saúde, com os servidores da educação, com os auditores fiscais, com todos os servidores da administração direta, indireta, enfim. Não há esse diálogo. Isso é uma coisa também que o servidor reclama muito. E outra coisa mais grave que está acontecendo, o servidor da Prefeitura Municipal de Natal está recebendo com atraso. Algo que o prefeito disse que não iria permitir de forma nenhuma na sua gestão. Criticou a gestão de Micarla, que estava atrasando o salário, e está fazendo a mesma coisa que Micarla. Então, nós vamos com certeza dialogar com os servidores. Aliás, Alex, quem me conhece sabe que eu sempre pautei a minha vida pública pelo diálogo. O diálogo com todos os segmentos, né? Como parlamentar, eu sempre dialoguei, mesmo quando fazia parte da bancada do governo, eu dialogava com a Polícia Civil, dialogava com a Polícia Militar, com o sindicato, intermediava. Então, eu acho que o diálogo é extremamente importante para você chegar na mesa e pactuar aquilo que pode e aquilo que não pode também ser claro dizer. Agora, não se pode é a gente ter um gestor que se fecha, que não conversa, que não quer saber, que não dialoga, que acha que se basta, né? Acha que não precisa de ninguém. Porque eu acho que é muito importante a gente ter humildade. Eu estou hoje deputada, né? Posso ser prefeita amanhã. Agora, é importante a gente ter humildade para saber que durante todo o nosso período da gestão pública, a gente vai estar aprendendo também. Ninguém sabe tudo, né? Mas parece que o gestor municipal de Natal acha diferente, acha que sabe tudo e por isso não quer dialogar com ninguém. Deputada Márcia Maia, a senhora vai disputar a Prefeitura de Natal por um grande partido, o PSDB, e conta aí com o apoio da sua mãe, a ex-governadora e ex-prefeita de Natal e atual vice-prefeita, Vilma de Faria. Como é que a senhora acha que vai ser a campanha desse ano? A gente sabe que vai ser uma campanha super rápida, né, com algumas regras essenciais modificadas. A gente vai ter muitos militantes que vão estar nos ajudando também, dentro do nosso próprio partido, né? Os deputados estaduais, deputado federal Rogério Marinho, que vai estar ajudando também. A ex-governadora Vilma também, uma grande eleitora de Natal, é uma pessoa que pode sim nos ajudar muito. É referência na administração de Natal, foi prefeita 3 vezes. Durante as suas administrações, as políticas públicas funcionavam. Claro que problemas sempre haverão de ter em todas as gestões, mas Vilma dialogava. Vilma ia às ruas de Natal, ia fiscalizar as obras, né? Conversava com os servidores, tinha preocupação com a parte técnica, o funcionamento da própria saúde, da educação, da assistência social, do turismo, né? O turismo, na época de Vilma, funcionava mesmo. Natal é a porta de entrada do turismo, né? Nós temos o aeroporto que é em São Gonçalo, mas obviamente que 80% dos turistas ficam aqui em Natal, né? Mesmo tendo a regionalização, a interiorização do turismo, que também
é importante, mas nós sabemos que Natal está abandonado em relação ao turismo. Vou dar um exemplo. Eu vi uma declaração do presidente da BIH dizendo que a rede hoteleira, o ano passado, contribuiu com 40 milhões de ISS para a prefeitura, e a prefeitura só utilizou 150 mil com divulgação turística. Então, isso parece brincadeira até, mas turismo significa geração de emprego e renda, oportunidades, e a atividade econômica mais importante de Natal não pode ser tratada desse jeito, né? Então, enfim, eu espero que a campanha seja, sobretudo, de diálogo, né, de debates, de propostas, de ideias. Nós vamos apresentar, aproveitando esse tempo curto, mas que ele seja bem aproveitado. Queria aproveitar um pouquinho da presença da senhora como deputada estadual, que nesse momento está disputando a Prefeitura de Natal, para perguntar a sua opinião. Como é que a senhora vê hoje o governo, a gestão do governador Robson Faria, de uma forma geral? Olha, de uma forma geral, eu acho que a gestão do governador Robson Faria é uma gestão que precisa, sim, melhorar em muitos aspectos, né? Um aspecto da própria segurança. Eu acho que o governador, a gente sente que há uma vontade de acertar, né, em relação à segurança pública, em relação à saúde também. Nós discutimos há pouco tempo o problema das UTIs infantis aqui no Rio Grande do Norte. Há um déficit muito grande de UTI, tanto neonatal como UTI pediátrica, e ele recebeu a nossa comitiva, a nossa comissão, a Comissão da Sociedade Civil do Movimento Criança Viva, que é liderada pelo médico Márcio Vidal, e eu, como presidente da Frente Parlamentar dos Direitos da Criança e do Adolescente, faço parte, fiz uma audiência pública na Assembleia, e nós cobramos essa audiência com o governador, que nos recebeu e imediatamente mandou reabrir a UTI do Hospital Maria Alice, né? Então, naquela oportunidade, eu percebi, assim, a vontade dele de acertar em relação à saúde. Mas nós temos que cobrar ao governador um esforço maior, não é? Embora tenhamos aí a crise econômica, mas é necessário que o governo do estado possa tomar medidas enérgicas, né? Aliás, desde o início era para ter tomado, diante da crise, para que houvesse, digamos assim, uma aplicação melhor dos recursos, né? Evitar desperdícios de recursos públicos, para que a gente possa ter uma máquina mais enxuta, para que haja recursos para investimento. A situação hoje é muito grave, a situação do estado, mas eu vi, por exemplo, ontem, a equipe do governador, a equipe do governo do estado, preocupado com a situação e tentando encontrar alternativas. Eu tenho uma postura crítica em relação ao governo Robson Faria, mas eu torço para que haja acertos no governo, né? Obviamente que as críticas têm que ser apontadas, né? Eu, como parlamentar, como deputado estadual, eu tenho que apontar, eu tenho que traduzir o sentimento da população. Eu acho que o governo bem-intencionado, ele escuta a oposição, principalmente a oposição construtiva, que foi sempre nessa linha, em todas as gestões onde eu fui oposição, a oposição foi uma oposição responsável, uma oposição apontando, inclusive, propostas, soluções para melhorar a qualidade de vida do povo potiguar. Deputada, e já nos aproximando do final da nossa entrevista, eu queria explorar um pouco mais com a senhora, o que a senhora puder já revelar em termos do que a senhora pensa fazer caso eleito prefeita de Natal, quais são suas propostas, em quais setores a senhora tem em mente dedicar mais energia ou que estariam nesse momento precisando de uma maior atenção, seja quem for prefeito a partir do ano que vem? Olha, eu acho que saúde, educação, as políticas sociais e também essa situação da violência, que merece uma atenção muito especial do próximo gestor. Espero que seja a próxima gestora de Natal, né? Nós vamos trabalhar para isso. Nós estamos apresentando todas as propostas, Alex, no nosso plano de governo, que está sendo registrado junto com a nossa candidatura. Claro que é um programa de governo aberto, porque nós, durante todo o processo de campanha, nós vamos estar conversando com setores da sociedade. Já começamos uma série de debates temáticos esta semana sobre segurança pública, sobre educação, esporte e cultura,
sobre mobilidade urbana, sobre infraestrutura, enfim, são vários temas que estão sendo debatidos, discutidos com setores da sociedade, com representantes da sociedade civil, das comunidades, com especialistas na área também. Então, nós vamos ter foco na segurança pública, na saúde, na educação, mas vai ter uma atenção especial em todas as políticas públicas. A gente não pode chegar e dizer, não, vamos priorizar só segurança pública e saúde, mas turismo é importante, cultura é importante, meio ambiente também. Então, todas as políticas vão ter uma atenção especial nossa, né, da nossa equipe, na nossa gestão. E, obviamente, a gente vai tentar resgatar a cidadania da população. Por exemplo, em relação à saúde, nós temos que priorizar a atenção básica. Não adianta dizer que abriu o hospital municipal, enquanto isso, abriu o hospital municipal, mas fechou o hospital dos pescadores. Uhum. E aí colocou o hospital municipal num prédio privado, pagando aí um aluguel alto, não é? E enquanto isso, fechou o hospital dos pescadores. Fechou a maternidade das Quintas. Uhum. Abriu uma na Zona Sul, mas fechou a maternidade das Quintas. Ontem eu vi um apelo de uma senhora falando que é um absurdo o que ele fez em relação à maternidade das Quintas. Então, a gente vai priorizar a saúde, sobretudo a atenção básica, ou seja, aquele atendimento na ponta, ter a cobertura completa do PSF, né? Ter um programa, por exemplo, de remédio em casa para quem tem problemas de locomoção, né? Acho que é importante, é um programa que funciona já em algumas cidades, que nós estamos tendo como referência. Enfim, são algumas ideias que estão neste programa de governo que nós vamos apresentar, tanto no programa de televisão, como vamos também nas comunidades, apresentar as nossas propostas, as nossas ideias e também colher sugestões. Nós queremos sugestões, estamos recebendo pelas redes sociais nossas essas sugestões e vamos também receber presencialmente nos encontros, nas reuniões, nas nossas caminhadas durante essa campanha. Deputada, o atual prefeito de Natal, Carlos Eduardo Alves, também recebe algumas críticas da oposição, de opositores, adversários, por não se empenhar em assumir a liderança da região metropolitana, né? Procurando reunir os prefeitos dos municípios dessa região para debater os assuntos comuns. Afinal de contas, são muitos municípios próximos ali que enfrentam os mesmos problemas. Qual a avaliação que a senhora faz dessa postura? Se a senhora concorda que realmente há uma ausência e uma omissão do prefeito enquanto possível líder? E o que é que a senhora pensa dessa problemática? Olha, eu acho que isso inclusive eu já disse, a gente já discutiu sobre a região metropolitana, já começamos, digamos assim, o debate, a discussão em torno da região metropolitana. Ontem mesmo a gente estava conversando sobre infraestrutura e mobilidade e surgiu o assunto da região metropolitana. Eu acho que o prefeito, ele realmente, como ele se isola e ele se fecha, ele acabou tendo essa mesma postura em relação à região metropolitana de Natal. Ele isolou Natal, né? Quando, na verdade, ele deveria ter assumido a liderança desse processo. Natal é importante dentro da região metropolitana de chamar os municípios de Parnamirim, Macaíba, São Gonçalo, Ceramirim, Extremoz, enfim, todos os municípios que compõem a região metropolitana, para que se planeje as políticas públicas e com os problemas que são comuns a essas cidades, né? Nós temos o problema da mobilidade, que é comum às áreas, né? A destinação do lixo, né? Enfim, vários problemas em relação ao trânsito, que é outro problema também que aí está junto com a mobilidade também. E, enfim, a própria segurança pública também. A região metropolitana é a região que mais sofre com o problema da violência. Então, são vários problemas que deveriam ser tratados ali, problemas comuns ser tratados por esses municípios com a liderança do município de Natal. Infelizmente, a atitude do prefeito Carlos Eduardo foi de isolar a cidade de Natal das demais cidades da região metropolitana. Ele não assumiu, ele não tem, a visão dele é uma visão estreita, né? Infelizmente, isso prejudica Natal e prejudica também as outras cidades que estão no entorno de Natal e que muitos vêm, trabalham aqui em Natal, né? Trabalham em Natal, né? Contribuem, são contribuintes aqui para a receita de Natal, e era necessário que tivesse essa postura de liderança da Prefeitura de Natal. Eu espero assumir essa liderança, nós temos aí várias ideias que estão sendo discutidas nesse sentido, para que a gente tenha realmente o resgate da cidadania não seja só em relação a Natal,
mas em relação a todos que fazem a região metropolitana de Natal. Deputada, mais um questionamento diz respeito à política do atual prefeito de Natal de promover, por exemplo, festas populares como nós vimos no final do ano passado e também no carnaval desse ano e repetindo o que aconteceu no ano anterior, sobretudo, né? Como é que a senhora avalia essa política, se realmente o prefeito acerta ao promover o carnaval? Porque houve uma grande participação popular, né? E naquele momento, creio que houve um apoio da população, um resgate do carnaval. Isso aí foi um ponto positivo? A senhora manteria essa política, em caso eleita prefeito? Como é que a senhora avalia? Porque também houve críticas, porque era um momento de crise econômica, né? E alguns defenderam que não era o momento de gastar-se com festas. Como é que a senhora vê essa questão? Olha, em primeiro lugar, dizer que a cultura é uma política pública importante, né? Aí acho que o fortalecimento da cultura, das manifestações culturais é extremamente importante. E a gente, inclusive, vai ter um momento para discutir com todos que fazem a cultura de Natal. Mas também dizer que as críticas que aconteceram, além da crise econômica que nós estávamos ali vivendo, estamos vivendo ainda com consequências gravíssimas para a população e para o cidadão de um modo geral, além disso, a crítica maior foi ter privilegiado os artistas de fora em detrimento dos artistas da terra. Isso foi algo muito grave que o prefeito fez, inclusive pagou antecipado aos artistas nacionais e deixou os artistas da terra sem nada, né? Eles participaram, os artistas locais participaram do carnaval, né, das festas que aconteceram na cidade, mas não receberam por isso. E por que essa discriminação? Por que privilegiar os artistas de fora em detrimento dos artistas da terra? Né? Então, essa crítica que a gente faz, essa crítica que a sociedade faz, é isso que a sociedade também não admitiu, não concordou. Né? É claro que a população que teve a oportunidade de ir para as ruas, né, obviamente gostou, aplaudiu, foi bom, se divertiu, né? Enfim, mas não pode acontecer isso. Né? Não pode acontecer ele privilegiar o artista nacional e deixar o artista local. Houve, inclusive, alguns episódios de críticas ao próprio prefeito, dos próprios artistas, que foram, na hora que passou a tocha, foi procurar o prefeito, porque até aquele momento não tinha sido pago. Nem sei se hoje algum artista já recebeu pelo atrasado, algo que aconteceu em fevereiro. Em fevereiro. Né? Então, é lamentável esse tipo de postura. Privilegiar quem é de fora e deixar quem é da terra realmente escanteado e discriminado. Deputada Márcia Maia, em relação aos equipamentos públicos da cidade, né? Praças, enfim, as orlas da cidade, né? Eu não falo nem do posto de saúde, nem falo das escolas públicas, das unidades de saúde, mas os ambientes que seriam de convivência da população. Qual a avaliação que a senhora faz desses ambientes hoje sob a gestão de Carlos Eduardo, se estão dentro de uma política como deveria ser, e o que é que a senhora pensa em termos de utilização desses ambientes, se a senhora teria alguma atenção especial para eles, afinal de contas as pessoas precisam conviver e ter ambientes sadios de convivência. Ah, com certeza, tem muitos equipamentos que estão abandonados, Alex, é outra reclamação da população. Tem praças, né, equipamentos de lazer que estão completamente abandonados, muitos deles sendo utilizados como por pessoas que estão usando drogas ou ponto de tráfico de drogas nas comunidades de Natal, espalhados, né, muitas praças, muitos equipamentos públicos que deveriam estar sendo bem utilizados, inclusive pela comunidade, né, que precisa de um equipamento para ela poder estar ali conversando, né, brincando, enfim. Esses equipamentos estão abandonados, muitos deles estão abandonados. Então, a gente faz essa crítica porque nós estamos sentindo isso da população. A população tem reclamado, né, e muitas comunidades sem nenhum tipo de equipamento. Se você for
para algumas comunidades mais distantes aqui do centro, você vai observar que não tem nem esses equipamentos. As quadras também, quadros de esporte. Quadros de esporte estão, a parte do esporte que a gente não chegou a falar aqui, está completamente abandonado. É uma secretaria pequena, né, com poucas pessoas trabalhando, né, e a secretaria com um orçamento pequeno, né, mínimo, e os equipamentos abandonados. Tem quadra de esporte que foi reformada a última vez, ainda na gestão de Vilma. Passou a gestão de Micala, a gestão de Casa Eduardo está na terceira administração, quer ir para a quarta, né, nessa situação que se encontra Natal. Então, são muitos equipamentos, né? Praças, quadra de esporte, campos de futebol. A parte do esporte está completamente abandonada. Os centros esportivos pedem socorro. Essas pessoas que representam o esporte de Natal, que representam as comunidades de Natal, são pessoas que não conseguem chegar nem perto do prefeito. O prefeito se fecha mesmo, se isola mesmo, né? E não quer diálogo com os representantes das comunidades, tanto na área do esporte, como na área da cultura, como na área comunitária, de um modo geral. Essa é uma reclamação que a gente ouve em todos os bairros que a gente tem ido. Deputado, já finalizando, em relação à mobilidade urbana, que é um problema comum a muitas pessoas, o prefeito implantou dois corredores de ônibus, mas deixou sem implantar a licitação do transporte, né, que melhoraria, daria uma maior qualidade aos serviços. Qual a avaliação que a senhora faz? Olha, nós estávamos, inclusive, discutindo ontem sobre mobilidade. Foi um tema, assim, que é quase que a gente não consegue terminar a nossa discussão de ontem, porque todos estavam ali aflitos, né, preocupados com essa situação da mobilidade, problemas em relação a pedestre mesmo, em relação às calçadas, né? Em relação a algumas vias, em relação ao transporte, que além de não ter feito a licitação, nós temos hoje um transporte que não é de qualidade, né? Então, se você pega um transporte coletivo, você vai perceber que por que as pessoas têm reclamado tanto, porque o transporte é superlotado, né? São poucas linhas e, além do mais, sem qualidade nenhuma em relação ao conforto para o cidadão que precisa utilizar o transporte público, né? Então, nós precisamos ter uma discussão aprofundada em relação à mobilidade. Nós estamos coletando essas propostas, essas ideias de pessoas que estão estudando, que são especialistas na área, arquitetos, né? Pessoas que trabalham nas próprias secretarias também, né? Da Secretaria de Mobilidade Urbana, tem pessoas que estão insatisfeitas com a postura do prefeito em relação à mobilidade. E é algo que está também deixando a população insatisfeita, porque hoje, se você fala em mobilidade, você tem que falar de transporte coletivo, você tem que falar também de ciclovias, você tem que falar também do próprio trânsito, que está caótico, né? Hoje, Natal, se você tem que planejar a hora, se você vai para algum lugar. E antes você fazia esse percurso em 10 minutos, hoje você faz com 40 minutos, com 50 minutos. Então você tem que planejar antes de sair de casa para onde você vai. Você tem que fazer um planejamento também do tempo que você vai passar no trânsito. Infelizmente, apesar de ser uma cidade ainda de porte de pequeno a médio, mas a gente tem hoje problemas no trânsito de cidades maiores, né? Então tem que haver um melhor planejamento dessa área, contando com especialistas, pessoas que entendem e que possam também ouvir a população, para sentir também o que é que a população deseja, como é que pode ser feito um planejamento no sentido de fazer com que a mobilidade funcione realmente para todos, funcione para quem para o pedestre, funcione para a pessoa que está de bicicleta, funcione para quem está andando com seu veículo, ou para quem está utilizando transporte público, né? Quer dizer, o VLT também é outra discussão que se faz. Está nas mesmas linhas, não houve ampliação das linhas em relação ao VLT. Então, tudo isso precisa ser melhor planejado. Acho que falta também planejamento nessa área de mobilidade. Falta também, mais uma vez eu insisto, falta o diálogo, falta escutar. Porque quando eu digo diálogo, eu falar
e você ouvir, você falar e eu escutar. Não adianta, porque no caso do prefeito, ele acha que é só ele falando. Ele não escuta ninguém. Então, a gente precisa escutar o usuário do transporte coletivo, né? As pessoas que estão enfrentando problemas do trânsito, para poder a gente fazer um planejamento para melhorar a qualidade de vida do cidadão. É isso aí, deputado. Nós tínhamos aqui outros assuntos para abordar, falar um pouco sobre educação, já falamos um pouco sobre saúde, iríamos tentar pegar um pouco mais de informação do que a senhora pensa sobre esses setores, mas nós chegamos ao final da nossa entrevista. Dá tempo de abordar rapidamente alguma coisa sobre educação, deputada. A senhora acha que é possível melhorar a educação pública? Com certeza, eu acho que é possível, sim. É outro tema que foi o segundo dia do debate temático, da reunião temática que nós estamos fazendo. Foi educação, esporte e cultura, né? E a educação, a gente viu que há uma demanda muito grande na educação infantil, né? Nós temos que também aí discutir a primeira infância, né? Existe aí o Plano Nacional da Primeira Infância. Além da primeira infância, os centros municipais de educação infantil, que é a obrigação do município, que todas as crianças de 4 e 5 anos estejam dentro da política de educação infantil, ou seja, dentro da sala de aula, nos centros municipais de educação infantil. E antes, há um tempo atrás, nós tínhamos ainda aquele modelo de creche, o modelo de creche que foi extinto, né, e foi assumido pela educação, a parte da educação infantil, que compreende essa idade que eu estou aqui me referindo. E, obviamente, que tinha creche do meio, creche da ativa, elas foram desativadas e não foi, a demanda aumentou, porque nós tivemos a desativação dessas creches, a prefeitura não conseguiu atender a demanda, fazer a substituição dos espaços físicos e do número de crianças que estavam em creches, e a demanda aumentou muito. Então, essa obrigação da prefeitura, essa atribuição dela está sendo descumprida, porque nós temos hoje um número de crianças, mas um número grande de crianças entre 4 e 5 anos que estão fora da rede pública de educação, no que diz respeito à educação infantil. É claro que a gente queria conversar muito mais sobre educação. A gente está ainda no debate com os profissionais, com professores, né, da rede pública municipal, né, da rede pública municipal de ensino aqui de Natal, conversando com professores, conversando com diretores também, né? Eu acho que nós podemos, sim, contribuir muito para melhorar a qualidade do ensino, né? A qualidade do ensino que ainda não é o que nós desejamos, não é o que nós queremos, mas nós podemos nos debruçar, né, em relação a isso e melhorar a qualidade de ensino aqui de Natal. Eu acho que é outro ponto que merece, sim, que precisa a gente chegar ao ponto que nós queremos, né? Porque, afinal de contas, investir em educação, você está investindo no presente e no futuro, né? É como investir na criança. Tem muitos que dizem que investir na criança é investir no futuro. No futuro. Eu costumo dizer que investir na criança é investir no presente, né? Porque criança é presente. Então, para você ter um futuro, garantir o futuro de uma criança, você tem que investir na criança no presente. E isso você faz através de quê? Através da educação, sobretudo através da educação. Ok, deputada, obrigado por ter vindo até aqui discutir um pouco sobre assuntos que com certeza estarão bem mais na pauta do que já estão do cidadão natalense em função das eleições desse ano, porque afinal de contas é o futuro da cidade pelos próximos 4 anos que está sendo decidido logo mais em outubro, né? É verdade. E aí eu me coloco à disposição, Alex, para a gente ter um outro momento, né, se for possível, né, durante todo esse processo aí político, para a gente discutir sobre educação com mais profundidade, né, sobre a rede básica que nós queremos discutir. Acho que a gente tem muitos problemas nas escolas, a gente tem problemas em relação a alguns professores, né, a gente tem problema na estrutura das escolas. Nós queremos implantar, porque agora na Assembleia nós conseguimos aprovar a PEC da escola de tempo integral. Né? Conseguimos aprovar, foi uma iniciativa do nosso mandato,
né, conseguimos aprovar nas comissões, né, na comissão especial, votação em 2 turnos, conseguimos então aprovar e promulgar, e conversamos na época com o secretário de Educação, ainda era o professor Chagas na época, e ele nos garantiu que nós teríamos já algumas escolas em Natal e no interior que serviriam como projeto piloto para a escola de tempo integral. Então, assim, se o Estado vai fazer, por que é que o município não pode fazer essa experiência? E, principalmente, a gente sabendo que a violência está aí e as drogas dominando a nossa cidade. Então, a solução é, sim, escola de tempo integral. Claro que se não tem condições de fazer isso em todas as escolas, mas vamos fazer projetos piloto em regiões administrativas como a Zona Norte e a Zona Oeste também. Natal são duas regiões importantes, onde nós temos áreas, por exemplo, implantar escolas onde tem a mancha criminal dessas regiões. É importante demais, né, para que a gente possa fazer aquela ação preventiva que eu tinha falado a você no início da entrevista. É importante o investimento na educação para que a gente possa fazer essa ação preventiva e, dessa forma, reduzir a violência que existe hoje em Natal. Tem que começar pela educação infantil, inclusive. Deputado, está há quanto tempo na vida pública? Porque a senhora está realmente aqui, e aqui não vai nenhum elogio gratuito, está mostrando realmente que tem um determinado bagagem aí, um certo preparo no debate de todos os assuntos que foram postos aqui. Né? Uhum. E assim, eu posso falar isso tranquilamente porque é um elogio, de certa forma, sincero. A senhora já está há quanto tempo na vida pública? Quais os cargos que a senhora ocupou? Olha, eu estou no meu 5º mandato de deputado estadual, mas além do legislativo, nós tivemos a experiência no executivo também. Né? Eu acho que eu posso dizer que, assim, fico muito tranquila para dizer que tenho, sim, condições, tenho um preparo, além da vontade de servir a Natal, que sou natalense, nasci na maternidade Januário Cico, meu pai é obstetra, né, ginecologista, ali da maternidade, professor da universidade, e foi lá que eu nasci, aqui em Natal, e ocupei, sim, espaços importantes no executivo. Então, já tenho a experiência do executivo, tanto do executivo municipal, porque nós ocupamos uma secretaria, ou seja, a gestão de 3 políticas públicas, a política do trabalho, a política da habitação e a política da assistência social. E tivemos essa experiência, né, tanto em Natal como também no Estado, ou seja, a nível municipal e a nível estadual. Então, eu tive a experiência do executivo, porque muita gente pode dizer assim, só teve no legislativo, então será que sabe administrar? Será que tem experiência para ser gestora? Temos, sim. Temos experiência para ser gestora da cidade, porque já estivemos no executivo e por onde nós passamos. A gente deixou marca forte de um trabalho responsável, voltado principalmente para a qualidade de vida das pessoas. Tá bom. E respondendo a sua pergunta, o portal de notícias Agora RN vai cobrir intensamente as eleições deste ano, dando voz e vez a todos os candidatos, sobretudo os candidatos que vão disputar a Prefeitura de Natal. E sim, com certeza a senhora terá a oportunidade de voltar outras vezes aqui durante esse processo eleitoral. Tá bom, obrigada. Eu estarei então pronta e à disposição para a gente aprofundar o debate, não só sobre educação, sobre saúde e segurança, mas sobre também as demais políticas públicas que são importantes também para o cidadão natalense de um modo geral. Obrigado, deputada Márcia Maia, candidata a prefeita de Natal pelo PSDB. E você, internauta, convido para assistir e acompanhar todas as notícias da política, dos esportes, da polícia, do Rio Grande do Norte em geral, acessando o portal de notícias Agora RN, é o www.agorarn.com.br. Você pode acompanhar o portal de notícias Agora RN também pelas redes sociais. É o arroba, o Twitter, @agora_rn, e o Instagram e o Facebook, @agora_rn. Tenham todos uma excelente noite e até o nosso próximo encontro na próxima segunda-feira. Um bom final de semana a todos. Tchau.